verdadeira essa acusação, como aconteceu? Você que é o Daniel? Sou eu mesmo. Bonitinho ele. Era com isso, foi. Paquerar é bom. Não precisa namorar. Você é a menina mais linda que eu já vi na vida. Você diz isso pra todas, aposto. Su, eu só penso em você. Salve, salve, família! Eu não sei como você não mora aqui com seus pais, eles são o máximo. Então bora trocar de família, então? Top. O crime que chocou o país. História de ficar vendo só final de semana, pra mim, tá muito ruim. Eu não escondo você deles. Eu escondo eles de você. Sorri, pai. Tem que estudar! Ou não estuda, aí vive de bico! É isso que você quer pra sua vida? Eu acho engraçado. Seu pai fica controlando você. Com que moral que eles têm? Eles vivem me seguindo, me perseguindo. Eles fazem tudo! Às vezes eu acho que seria muito melhor se eles sumissem. Dois filmes. Duas versões. Sei que o Daniel conta uma história completamente diferente. Imagina se o pavilhão dos meus pais caísse. Facilitaria muito. Hoje eu sei que ela conta uma história totalmente diferente. Imagina se o avião dos seus pais cai na volta. A gente finalmente ia ter esse paraíso aqui. Eu achava que ele queria matar meus pais por amor. Eu não sei como é que eu pude me deixar levar por ela. Aqui, ó. Pá! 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 Matou? Ninguém. Mentira! Isso é tudo mentira! Você... Seus pais não dão sossego, Su. Acredita. Que foi, filha? Eu quero morar em toda barra! Eu preciso de você aqui. Agora você me entende? A menina que matou os pais. Seu nome é Daniel Cravinhos de Paula e Silva. O menino que matou meus pais. Meu nome é Suzane Luise von Richthofen. Assista aos dois filmes, dia 2 de abril, nos cinemas. Eu quero contar a minha história, a minha vida.